Eu queria desejar primeiro boa tarde. Um boa tarde muito emocionado, muito amoroso a todos os homens e mulheres aqui de Pernambuco. A homens e mulheres desse nosso Brasil. Queria cumprimentar um grande parceiro, um parceiro extremamente respeitado pelo meu governo e eu acompanhei de perto pelo governo do presidente Lula, nosso governador de Pernambuco, Eduardo Campos. Eu queria dirigir um cumprimento especial a ela, que nós chamamos, tomando emprestado do Eduardo, de Dona Renata. Todos nós chamamos de Dona Renata. Esse dona extremamente carinhoso. A Dona Renata, ela é um exemplo de mulher nordestina comprometida com uma das questões principais do nosso país, que é a questão das crianças. Eu reconheço aqui de público a contribuição que a Renata deu no meu governo para a questão das creches. Muita coisa aprendemos com a Renata. Queria cumprimentar também o nosso querido prefeito de Serra Talhada, o Luciano Duque. E cumprimentar a senhora Karina Duque. Luciano, eu agradeço a você e ao Eduardo por essa recepção tão calorosa. Queria cumprimentar os ministros que me acompanham. O Fernando Bezerra, da Integração Nacional, esse ministro apaixonado pelo Nordeste, por Pernambuco. Queria cumprimentar a ministra Miriam Belchior, do Planejamento, o Pepe, do Desenvolvimento Agrário, o ministro José Elito, do Gabinete de Segurança, e Helena Chagas, da Comunicação. Cumprimentar o vice-governador João Lira Neto. Cumprimentar os senadores Armando Monteiro, Humberto Costa. Cumprimentar os deputados federais Fernando Bezerra Coelho Filho, Fernando Ferro, Gonzaga Patriota, Inocêncio Oliveira, João Paulo, Pedro Eugênio. Queria cumprimentar todos, primeiro, todas as prefeitas e todos os prefeitos de Pernambuco. E dizer a eles que essa parceria com os prefeitos é uma parceria essencial para o meu governo. Sem os prefeitos, nós não fazemos as políticas sociais tão necessárias para o nosso povo. Queria cumprimentar o prefeito José Patriota, presidente da Associação dos Municípios de Pernambuco. Queria cumprimentar a vice-prefeita de Serra Talhada, Tatiana Duarte. Isso aí, Tatiana. O vereador José Raimundo Filho, presidente da Câmara Municipal de Serra Talhada. O Doriel Barros, presidente estadual da Federação dos Trabalhadores na Agricultura de Pernambuco, FETAP. A senhora Neilda Pereira, coordenadora da articulação do semiárido na região. Cumprimentar o Carlos Vera, presidente da CUT. A Cida, do MST, coordenadora da região do Pajeú, do MST. E queria dizer a eles que eu vou encaminhar essa sugestão que eles me fizeram, não só para os meus ministros, mas também nessa reunião do dia 2, lá no Ceará, com todos os governadores, sobre a questão da seca. Cumprimentar os moradores da área rural e urbana de Serra Talhada e dos municípios aqui da região presentes neste evento. Cumprimentar os senhores e as senhoras jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. Mas, sobretudo, eu queria
cumprimentar cada um de vocês. Cumprimentar com um beijo no coração as minhas companheiras mulheres. Eu me orgulho muito de, num país como o Brasil, ser a primeira mulher presidenta. E quando eu assumi o governo, eu disse que ia honrar as mulheres, porque para nós mulheres é um momento muito importante. Uma mulher presidenta é, como dizia o presidente Lula, um metalúrgico na presidência, ele não pode falhar. Uma mulher também não, porque aí vão dizer, olha lá, ela falhou porque é mulher. Então, eu cumprimento as mulheres porque elas sabem disso. Sabem que conosco o desafio é duplo. Sempre é duplo. Agora, eu queria dizer também para os meus companheiros e para as minhas companheiras aqui presentes. Estar no Nordeste, eu posso dizer para vocês, nos últimos tempos, eu tenho viajado por quase todos os estados do Nordeste. E estar no Nordeste sempre me emociona, porque o Nordeste, no Brasil, é o início do Brasil e também eu acho que é a solução do Brasil. É o início porque foi aqui que nós começamos como civilização depois dos índios, lá na Bahia. Aqui em Pernambuco, onde se estruturou uma parte da nossa vida política, da nossa vida tanto na fase da colônia como no império, mas também na república. E estar no Nordeste é especial ao estar aqui em Pernambuco. Eu olho no rosto de cada um de vocês, nos sorrisos, nesse jeito que eu não acho que é seco, viu, Eduardo? Eu acho que é caloroso, é suave. Esse jeito de falar de vocês que envolve a gente. Mas eu olho em cada um de vocês e eu vejo em cada um dos rostos o rosto de um pernambucano gigante. Um pernambucano especial que deu para o Brasil uma grande contribuição, que é o companheiro presidente brasileiro Luiz Inácio Lula da Silva. Eu aprendi a olhar muito do Nordeste lendo alguns livros, assistindo Vidas Secas, percebendo a tortura da seca. Mas eu aprendi mesmo, a amar o Nordeste, a perceber que o meu país não seria um país integral enquanto o Nordeste não fosse uma parte plena, desenvolvida e com todos os direitos das outras regiões, com Lula. Com Lula, que de fato sempre amou o Nordeste, em especial Pernambuco, a sua Garanhuns, e lá, para mim, sempre disse, quando eu nasci, não existia separação entre Garanhuns e Caetés, não tinha. Então, eu quero dizer que ele amava aquela região que ele nasceu. E com ele, eu aprendi a olhar o Nordeste. Aprendi também pelo fato que o Nordeste deu grandes contribuições ao nosso país. Nós podemos lembrar de várias contribuições. Frei Caneca, Joaquim Labuco, Francisco Julião, Paulo Freire, Mário Schemberg, enfim, podemos lembrar de várias pessoas. Mas eu tenho de lembrar que essa terra fez nascer um cearense pernambucano politicamente, que é Miguel Arraes.
E tenho sempre, e lembro sempre, do imenso carinho com que ele me tratou. Além do imenso carinho, o grande e imenso respeito que todos os brasileiros que se dedicaram à transformação do país devem a Miguel Arraes. E essa terra, para mim também, tem um aspecto muito especial. Aqui nasceu um gênio criativo chamado Ariano Suassuna. Nasceu na Paraíba, mas sempre me disse que era pernambucano por opção e por engajamento, ele era nordestino. Agora, pela sua grandeza universal, ele é brasileiro. E eu tenho um grande respeito e uma grande admiração por Ariano Suassuna, que, se eu não me engano, é tio da nossa dona Renata. Eu estou fazendo aqui em Pernambuco hoje a mesma coisa que o Lula sempre fez quando eu acompanhava o Lula nessas viagens. Ele vinha, conversava com o Eduardo e trazia, porque tinha a determinação e o compromisso de fazer, trazia sempre uma obra e um benefício. Trazia obras e benefícios. Trazia o seu compromisso com o que eu vou chamar com a pátria nordestina dele, mas eu vou chamar, sobretudo, com o Brasil. Porque desenvolver o Nordeste é algo que o Lula percebeu sempre, era desenvolver o Brasil. Tanto como acabar com a pobreza é uma obra crucial para formar a nossa nacionalidade, acabar com a perversa distribuição de renda regional é uma obra de constituição da nossa nação. É uma imposição que aqueles que têm compromisso em garantir que nós sejamos mais que um grande país, nós sejamos uma grande nação, devem a todos nortistas, nordestinos e todos aqueles que foram, durante séculos, marginalizados e excluídos de forma deliberada por vários governos que me antecederam. Vocês sabem muito melhor do que eu que, durante muito tempo, negaram ao povo pernambucano o que ele merecia. Eu acredito que isso veio acabando. Acho que várias iniciativas, como o governo do Miguel Arraes, mudaram esse padrão de exclusão de Pernambuco, do Nordeste, das questões brasileiras. Mas eu acredito que, quando Lula chegou à presidência da República, um novo ciclo de desenvolvimento se instalou no Brasil. Um novo ciclo que contempla todo o povo brasileiro, que torna o povo brasileiro o centro da preocupação do governo e que torna a necessidade de um reequilíbrio nas relações entre as regiões do país uma imposição do desenvolvimento. O Lula era uma criança que possivelmente estaria condenada a não sobreviver, a não ter uma vida plena. E, como muitos nordestinos, era essa a condenação que pesava sobre ele. Mas ele superou isso. Ele é um caso que mostra perfeitamente a imensa capacidade e a determinação do homem, da mulher nordestinos, no sentido de sobreviver, viver e mudar sua vida. Por isso, eu acredito que ele teve um papel fundamental no Brasil.
E ele teve um papel fundamental no Brasil, porque ele jamais esqueceu de onde ele veio. E nós não só não podemos esquecer de onde viemos, como não podemos esquecer dos compromissos políticos que, ao longo da nossa vida, nós lutamos por eles, nós constituímos todo um processo de luta e de mudança. E essa mudança não é uma mudança que está nas estatísticas, que está lá nos números. Não é. Essa mudança que começa em 2003, podem ter certeza, ela só é real porque é uma mudança na vida das pessoas, lá dentro da casa da pessoa. É essa mudança que eu me refiro, aquela que significa que no Brasil as pessoas hoje não têm certeza que o Brasil não tem aquela cara feia que tinha da miséria, aquela cara feia da exclusão, aquela cara feia da desigualdade. O Brasil hoje tem outra cara. É a cara que nós vemos quando a gente olha na rua e olha aqui. É a cara da mãe que conseguiu tirar seus filhos da pobreza extrema, com o Bolsa Família, com a valorização do salário mínimo. É a cara da mãe que vai colocar seu filho numa escola de tempo integral, que vai colocar sua filha na creche. É a cara do pai que, pela primeira vez, tem acesso à casa própria. É a cara e os rostos de 19 milhões de trabalhadores com carteira assinada. Com carteira assinada. É a cara do estudante que jamais poderia entrar numa escola privada e agora pode, através do ProUni. É a cara que o Brasil tem. Quando a gente olha os brasileiros no mundo, é a cara do respeito e da autoestima. A cara de um Brasil que inspira cada um dos seus filhos, porque nós só somos respeitados lá fora porque nós mudamos aqui as condições e provamos que era possível mudar. Eu sei, estou aqui hoje inaugurando uma obra. Inaugurar uma obra que melhora a vida das pessoas e começa melhorando já no início, quando contrata trabalhadores, e aqui eu quero homenagear todos os trabalhadores que, com as suas forças e com a sua mão, fizeram essa obra magnífica. Nós sabemos que entregar uma obra é um prazer quando ela é uma conquista. Eu sempre escuto do Fernando Bezerra a seguinte frase: presidenta, essa obra está prevista há 10 anos. Às vezes ele diz para mim, há 50 anos. E eu acho que uma obra como essa não podia estar prevista há 10 anos. Nós hoje só temos ainda dificuldade em relação à seca, porque isso que nós estamos fazendo hoje tinha de ser feito há um século atrás. É isso, é por isso. Por isso, eu fico muito feliz de estar entregando esse primeiro terço do sistema PAGEU. Nós vamos garantir aqui um direito dos mais sagrados, a água. E a água, para nós, eu acho que, de fato, uma questão que o governador falou, ele tem toda a razão. Não só nós quebramos o clientelismo da água, mas nós quebramos também o clientelismo com o Bolsa Família. Quando nós acabamos com o clientelismo, como quando criamos o cartão, acabamos com o intermediário, acabamos com o clientelismo no Minha Casa Minha Vida. Todo mundo que tem
Todo brasileiro tem direito ao Minha Casa Minha Vida. Nenhum órgão tem poder de falar, olha, estou te dando a casa. A casa é um direito de cidadania, assim como a água é um direito de cidadania. E a água que faz brotar a vida, e nós somos quase todos água, essa água tem de ser considerada uma das questões estratégicas do Brasil. Por isso, essa obra não vai terminar aqui. A ministra Miriam disse, essa obra de Serra Talhada vai chegar a Afogados de Ingazeira. E de Afogados da Ingazeira, ela vai a Taperoá, lá na Paraíba, passando por todas as cidades desse trecho. Nós vamos fazer em Tremontes, nós vamos assegurar que aqui tenha segurança hídrica, construindo também todo o sistema do Agreste, o canal do Agreste, a doutora do Agreste. Nós iremos investir aqui de forma substantiva, porque um país como o nosso não pode ter esse tipo de relação com a seca que nós tivemos até hoje. Nós estamos há 10 anos no governo. Nós tivemos parcerias estratégicas como essa aqui em Pernambuco e várias outras em outros estados. Nós temos obrigação de construir no Brasil uma garantia de água que permita que a seca seja um evento da natureza, mas não provoque, não mude e não diminua o ritmo das conquistas do povo brasileiro e do povo nordestino. Por isso, aqui no Nordeste, nós estamos investindo em torno de 32 bilhões de reais em adutoras, barragens, canais, estações de tratamento, redes de abastecimento de água, programa Água para Todos. Eu faço questão também de lembrar que no próximo ano a interligação da bacia do São Francisco vai chegar no reservatório de Jati, na divisa de Pernambuco com Ceará, e isto vai significar que nós estamos cercando, criando uma barreira contra a seca através dessas adutoras, dessas barragens e de todo um processo de construção como é esse que o governo do Estado vem fazendo com o governo federal nos últimos anos. Nós sabemos que nós estamos enfrentando a maior seca dos últimos 50 anos. Em alguns lugares, é a maior seca dos últimos 100 anos. Esse é um dado científico, é um dado comprovado. Há um ano, nós viemos atuando junto, os governadores e o governo federal, e as prefeituras. Nós mudamos a questão da operação carro-pipa no governo federal. Quem faz a operação carro-pipa no governo federal é o Exército Brasileiro. E é o Exército Brasileiro que está hoje com quase 5 mil carros-pipa distribuindo água complementarmente ao que faz os estados, que também têm carro-pipa, mas também não nessa proporção. E o Exército vai continuar e vai aumentar a operação carro-pipa. Aqui, nós temos 826 carros-pipa. E também vamos continuar instalando cisternas. Nós vamos continuar instalando cisternas, passando recursos para o governo federal, o governo estadual fazer barreiros e fazer poços. Nós vamos continuar também pagando o seguro garantia safra de R$ 140,00 e o bolsa estiagem de R$ 80,00. Agora, no dia 2, ele será prorrogado até julho.
Mas enquanto durar a seca, nós iremos pagar seguro, garantia safra e bolsa estiagem. Nós vamos continuar vendendo milho, só que agora de uma forma também mais aperfeiçoada. Vamos acertar essa venda com os governadores. O governo federal compra milho e vende para o agricultor a um preço mais baixo, para o agricultor do semiárido do nordestino. Nós vamos também garantir que assim que a seca pare, assim que a chuva comece, o governo federal vai ter um programa de recomposição de rebanhos. Eu tenho dito isso em todos os estados da União. Eu não sou de prometer sem cumprir. E eu quero dizer para vocês que nós não iremos perder as conquistas que tivemos nesses 10 anos. Nós não vamos perder, por quê? Porque temos coragem, determinação e vontade política de assegurar que o povo daqui dessa região, de todo o Nordeste do semiárido, tenha condições de voltar a ter a situação que tinha, a melhor situação que tinha antes da seca. Nós vamos discutir isso nessa reunião, que é muito importante e que vai acontecer dia 2 de agosto. Ah, desculpa, de abril. Porque eu acredito o seguinte, eu acredito que nós temos de avançar. Nós temos de avançar e temos de assegurar que os mecanismos de combate à seca, eles têm de ser permanentes. Não é que nós vamos, de jeito nenhum, ficar com a mesma história todo o tempo. Mas, hora que acabar a seca e vier a chuva, nós vamos ter de criar mecanismos que durem e assegurem que as pessoas não sejam atingidas. Exemplo, nós vamos ter de tratar de uma questão que é o estoque da alimentação dos rebanhos. Como é que nós garantimos que haja permanentemente um estoque de segurança, de garantia dos rebanhos aqui na região. Bom, eu queria dizer também para vocês que, durante muito tempo, o povo nordestino foi levado a acreditar, ou melhor, até não acho que o povo nordestino acreditava, não, mas o resto do Brasil acreditava, que o problema aqui do Nordeste era o clima. E que, porque tinha um clima, não tinha saída. Eu acho que o problema não é o clima. O problema do Nordeste é a valorização do homem e da mulher, pernambucanos, baianos e nordestinos. Valorizar significa perceber, e eu acho que nós provamos isso, que é possível combater a seca de outra forma. É possível combater a seca olhando a seca e percebendo que o homem e a mulher são capazes de vencer quando providenciam os instrumentos corretos. E é isso que nós queremos. Sistema adutor, sim. Sistema adutor, sim. Proteção à pequena agricultura, sim. Garantia do milho, porque o governo federal vai garantir o milho, se tiver de importar milho, vai importar milho e garantir milho aqui nessa região. Eu queria dizer para vocês que, em que pese tudo isso, nós estamos vendo uma mudança acelerada aqui na região. Pernambuco, eu acho que é um novo Pernambuco nos últimos 10 anos, e, sem dúvida, o governador tem um grande papel nisso e o governo federal
tanto com Lula quanto na minha gestão, também tem. Nós aqui conseguimos uma questão fundamental. Nós conseguimos que a economia crescesse e que a indústria aqui também aumentasse a sua presença. Nós conseguimos fazer um conjunto de obras que fazem e mostram uma nova face para esse novo Nordeste. Eu me refiro ao Porto de Suape, à refinaria Abreu e Lima, à duplicação de estradas federais, o Gazene, a integração do São Francisco. E eu queria dizer, tem gente que fica falando, não vai sair a refinaria Abreu e Lima. São aves de mau agouro, aves de mau agouro que estão erradas, porque nós vamos fazer a refinaria Abreu e Lima. E logo, logo, ela vai estar processando seus 230 mil barris por dia, e isso vai significar não só um ganho aqui para Pernambuco, mas para o Brasil, porque esta será a primeira refinaria em 33 anos no nosso país. Eu acredito que obras como o Atlântico Sul, a Petroquímica do Nordeste aqui em Suape, com a Petrobras, tudo isso e as obras da Fiat, elas mostram um novo cenário. Um cenário em que essa parceria tem resultado, tem dado resultados efetivos, melhorando aquilo que interessa para as pessoas. As pessoas querem ter um emprego, querem ter um salário certo no fim do dia, querem ter oportunidades. É isso que as pessoas querem. E aí eu quero dizer para vocês uma coisa. Todos esses investimentos que nós fizemos aqui em Pernambuco, se você juntar os investimentos federais e aqueles feitos pelas nossas estatais, nós chegamos a um volume extraordinário, um volume de 60 bilhões de reais. Aqui nós botamos 60 bilhões de reais. Porque o governo coloca não só na forma de orçamento geral da União, mas coloca na forma de financiamentos. Hoje nós entregamos aqui tanto as retroescavadeiras como os ônibus escolares. Mas eu queria dizer para vocês que, além dos investimentos em infraestruturas e empresas, é importante destinar aos prefeitos um trio que é constituído por um caminhão caçamba, uma retroescavadeira e uma moto niveladora. Todos os municípios menores de 50 mil habitantes vão receber. Mas nós, neste programa do dia 2 de abril, eu vou antecipar para vocês, vamos estender também para os municípios do semiárido que tenham mais de 50 mil e estejam no semiárido. Tem um cartaz ali falando 10% para a educação. Da minha parte, eu considero que o futuro do Brasil passa pela questão da educação. Passa por várias questões da educação. Passa pelo curso técnico profissionalizante, que nós estamos fazendo em parceria com o Sistema S, criando 8 milhões de vagas pelo Brasil afora. Além disso, nós, aqui em Pernambuco, é bom que se diga, matriculamos 42 mil jovens no Pronatec. Passa pelas escolas técnicas estaduais, passa pelas novas universidades. Nós prometemos 10 institutos federais, institutos técnicos federais, até 2014. E nós iremos implantá-los. Entre eles, nós vamos implantar aqui todos os projetos já definidos. Eu queria lembrar que, inclusive, vamos implantar aqui em Serra Talhada o Instituto Federal de
tecnologia e escola profissional. Agora, eu queria explicar para vocês uma coisa. Nenhum governador, nenhum prefeito tem dinheiro suficiente para pagar professor no Brasil. E pagar professor no Brasil é essencial. Ninguém vai melhorar a educação sem dar uma nova importância e um novo status ao professor. Aonde que está o dinheiro? Não adianta me bater palma. Não adianta. Eles não têm de onde tirar. Eles não têm de onde tirar o recurso, nem os governos estaduais. Por isso, nós mandamos para o Congresso Nacional, numa medida provisória, que todos os royalties do petróleo, do governo federal, do governo do estado e das prefeituras fossem destinados à educação. Porque esse país só vai para frente se nós investirmos de forma significativa na educação. E aí não é só construir escola. Construir escola faz parte. Aí é valorizar aquele que ensina nossos filhos, nossos netos, é valorizá-lo. Mas não é só valorizá-lo, é formá-lo melhor. E eu quero dizer aqui para todos, nenhum país do mundo virou uma nação desenvolvida sem alguns requisitos. Primeiro, sem escola em tempo integral. Escola em tempo integral não é aquela que primeiro ensina matemática, português e uma língua e ciências de manhã e de tarde faz arte e faz esporte. Não é isso, não. Escola em tempo integral faz português, matemática, ciência, uma língua o dia inteiro. Em todos os países desenvolvidos é assim. Pode fazer também futebol e arte, mas isso é complementar, suplementar. Escola em tempo integral é para que nossos filhos sejam melhor do que nós, que é o anseio de todo pai e de toda mãe, os seus filhos serem melhor que eles. Daí só tem um dinheiro da onde a gente pode tirar. E esse dinheiro é dos royalties do petróleo no Brasil. Por quê? Porque nós temos de fazer isso nos próximos 10 anos. Nós precisamos fazer isso nos próximos 10 anos. Nos próximos 10 anos, nós temos de garantir que as crianças, até 8 anos de idade, saibam fazer as contas de aritmética, saibam ler um texto simples e interpretar. Isso chama-se alfabetização na idade certa. O Brasil precisa que suas crianças tenham uma qualidade de educação que vai progressivamente atingindo a cada um de nós, as indústrias, a agricultura, aos serviços. Por isso, eu quero dizer para vocês que 10% da educação, eu não sei se é só 10, se no início é um pouco mais de 10 e depois vira 10. Agora, eu sei de onde sai o dinheiro. O dinheiro sai de onde tem dinheiro, que é os recursos originários da exploração do petróleo no nosso país. Nós diminuímos a distância entre ricos e pobres. Todo mundo hoje pode se orgulhar disso. Você pega um avião hoje e gente que nunca entrou num avião nos últimos 10 anos está lá sentada junto com todo mundo. Nós sabemos que a questão fundamental do nosso país é que diminuiu a distância. O que mudou no Brasil? Se perguntarem para vocês, o que mudou no Brasil? Sabe o que mudou no Brasil? Nós diminuímos as distâncias entre ricos e pobres. Mas nós fizemos isso acelerando a renda dos mais pobres, que cresceu mais de 90%, enquanto a renda dos mais ricos
também cresceu, mas cresceu menos, cresceu 16%. Essa é uma questão fundamental para um país como o nosso. Nós também não seremos uma grande nação enquanto não acabarmos com a pobreza. Não seremos. Não tem jeito. Aquela visão que excluía uma parte da população e uma parte do Brasil foi, nos últimos 10 anos, enterrada. É isso que aconteceu no Brasil. Nós mudamos completa e totalmente o que vinha acontecendo. E eu quero dizer para vocês que nós iremos mudar ainda mais. Nós iremos mudar a infraestrutura do país que precisa ser mudada. E aqui eu vou antecipar aquilo que o ministro estava doidinho para anunciar. O ministro queria anunciar. E ele tem razão de querer anunciar, porque uma parte, ele sempre defendeu essa questão, e eu acho que ele tem razão, que é a questão das ferrovias. Nós vamos fazer uma ferrovia por dentro do estado de Pernambuco. O ministro defendeu porque tinha previsto uma ferrovia que nós vamos manter, que sai de Salvador e vai até Recife, ou vai de Recife a Salvador. E a proposta do ministro era uma outra ferrovia que, saindo desse trecho da Transnordestina, subiria por dentro do estado e chegaria a Petrolina. É Garanhuns, Petrolina, Parnamirim, Petrolina e depois Salvador. Tá. Você pode levantar e falar sua ferrovia. Não, eu vou deixar porque ele está... Vem cá, ó. Aqui, meu filho. Aqui. Eu falei para ti. Ô, gente, ele está se fazendo, porque eu avisei a ele que eu ia chamar. Pessoal, na realidade, esse é um pleito antigo de Pernambuco. A gente brigou muito junto à equipe do setor de infraestrutura do governo federal, e a presidenta Dilma, nesta semana, bateu o martelo. Além de lançar a concessão ferroviária que liga o porto de Suape ao porto de Aratu, que é essa ferrovia Recife-Salvador, nós vamos ter também a opção, que é um sonho antigo, um sonho demais, presidenta, de 60, 70 anos, esse que é 70 anos. Pegar ali em Parnamirim, a ferrovia desce para Petrolina, atravessa o São Francisco de Juazeiro e leva a ferrovia, que é a Centro-Atlântica, de Juazeiro até sair em Salvador. Esse é o pleito que a gente lutou com o apoio do governador Eduardo Campos, com o apoio da presidenta Dilma. A gente está ganhando uma grande conquista. Essa se chama a integração ferroviária do Nordeste. E ela faz parte de uma decisão do governo federal de investir pesadamente em infraestrutura. Nós fizemos uma primeira parte de ferrovias em torno de 10 mil quilômetros. O governo federal está licitando esses 10 mil quilômetros, no qual está essa integração entre o porto de Aratu e o de Suape, Salvador e Pernambuco. Mas agora nós estamos entrando já na segunda fase, e nessa segunda fase está contemplada essa ferrovia da integração, que eu chamo a integração do interior de Pernambuco com o restante do Nordeste. E eu queria encerrar lembrando o nosso querido Ariano Suassuna. Em dois momentos da vida do Ariano Suassuna, ele disse, primeiro com uma indignação de poeta, que o Brasil oficial devia se tornar a expressão do Brasil real. O Brasil oficial sempre foi aquele que excluiu
uma parte da população brasileira das oportunidades e do benefício do desenvolvimento. Por isso, coincidir o Brasil real e o Brasil oficial foi algo que eu acho muito importante dizer aqui para vocês, que o governo do presidente Lula deu início e eu tenho a honra de ter continuado. E depois, o Ariano, refletindo sobre a luta que nós travamos nos últimos 20 a 30 anos, eu não vou falar quanto tempo eu estou nisso, porque tem muitos anos, vocês vão ficar impressionados como eu estou velha, mas ele reconheceu naquela época, com grande realismo, mas não havia nenhuma rendição nesse reconhecimento. Ele reconhecia que era muito difícil vencer a injustiça secular que dilacerava o Brasil em dois países. Dois países distintos. De um lado, o país dos privilegiados e, de outro, o país dos despossuídos. Eu acredito que os poetas, eles têm essa clareza de simplificar as coisas, de mostrar com lucidez e clareza qual é o caminho. E o nosso querido Ariano tem razão. É mais que necessário que o Brasil oficial se torne o Brasil real. Que no Brasil oficial, que é o Brasil do Palácio, entre aquele catador de papel. É fundamental que a política desse Brasil oficial tenha um governo que coloque país rico é país sem pobreza. Porque no Brasil já teve época que país rico era país que não se tratava da questão social, se tratava só da questão econômica. Eu quero dizer também que essa injustiça secular que dilacerou o Brasil, ela vem sendo superada. E isso que nós fizemos nesse ciclo é algo extremamente importante. E quero dizer para vocês que agora, em 2013, nós vamos acelerar ainda mais essa transformação. O Brasil vai continuar numa trajetória de estabilidade, de controle da inflação, mas de crescimento. Nós vamos continuar sendo um dos países com a menor taxa de desemprego do mundo. Mas, sobretudo, nós vamos cada vez mais provar que o país só será um país forte, um país desenvolvido, se nós tivermos a determinação, a coragem de continuar por esse caminho. E esse caminho é um caminho desse país complexo, desse país com tantas diferenças, desse país grande e democrático, desse país sem guerra. Somos uma das poucas regiões do mundo que há mais de 150 anos vivemos em paz com os nossos vizinhos. Mas, sobretudo, dessa capacidade de construir democraticamente uma coalizão para dirigir esse país. Nenhuma força política sozinha é capaz de dirigir um país com essa complexidade. Precisamos de parceiros, precisamos que esses parceiros sejam comprometidos com esse caminho. Nós todos aqui temos talvez a maior das energias para levar à frente a tarefa de sustentar nosso projeto de nação. Essa tarefa de sustentar o projeto de nação, ela tem uma fonte de força e de energia. Eu diria que tem duas fontes. Primeiro, é a força do povo que caminha junto com a gente nesse caminho. E segundo, é um imenso amor pelo Brasil que esses nossos parceiros todos têm demonstrado na sua história.
Eu queria terminar pedindo a todos vocês que se levantassem e que nós disséssemos um vivo em conjunto. Viva Pernambuco! E viva o Brasil!